Novidade em nossa loja. Acabaram de chegar as novas caixas de som Bluetooth MS2680BT. Com ela você pode ouvir suas músicas preferidas a qualquer hora e em qualquer lugar. Ela possui entrada para pen drive, cartão de memória, luzes coloridas, modo rádio e a entrada V8 para carregamento. Áudio de extrema qualidade, super linda e compacta. Bateria de lítio de alta capacidade. Ótimo custo-benefício e zero dor de cabeça. Tá esperando o que para garantir a sua? Corre para nosso site. Soy el fuego que